eye. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving. You know that I would, 'cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking with you. Everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. Olá, meninas e meninas, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. E no vídeo de hoje, gente, é um vídeo que eu tava esperando demais, que é, né, a gente vai fazer o nosso jardim ali da frente da parte externa da nossa casa. Então, como vocês viram aí no título do vídeo, nós vamos fazer o nosso jardim aqui da nossa casa, né? Eu e o Fernando. Porém, nós resolvemos pagar alguém pra fazer, porque a gente tava analisando, a gente não tem muita experiência com jardim, e é muitas partes, tipo manta, areia, coisas que a gente não tem muita experiência, né? Tem que fazer certinho, senão não fica um acabamento muito legal, não fica uma coisa muito boa. Então, nós resolvemos pagar mesmo. E nisso a gente fez alguns orçamentos, né, em alguns lugares. E a gente pesquisou bastante. E um lugar muito acessível que a gente encontrou pra nossa, pra gente estar fazendo o nosso jardim ali na frente, é a Estação Garden, tá? Vou deixar o arroba deles aqui do Instagram deles, gente. Lá é muito top, você fica super encantado naquele lugar maravilhoso. Atendimento excelente, tá? Os melhores preços, qualidades, tudo mais, tá bom? E eu gravei alguns takezinhos de lá e eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Mas antes da gente ir pra esse vídeo, deixa o seu likezão, se inscreva no canal, vocês ainda que não forem inscritos, comenta, compartilha pra nossa família crescer, tá bom? Espero muito que vocês gostem desse vídeo, vai ficar muito, muito, muito legal, gente. Eles fizeram um projetinho pra nós bem na hora, assim, pra ver que jeito que a gente queria. Gente, sério, não tenho o que falar, é excelente atendimento, impecável, de verdade. E hoje, né, quinta-feira, eles estão vindo daqui a pouquinho fazer o jardim e eu vou gravar tudo pra vocês. Mas antes, eu vou mostrar algumas coisinhas que eu gravei lá pra vocês, tá bom? Então, bora lá comigo ver. Gente, eu tô aqui no viveiro, que a gente tá escolhendo os modelinhos de jardim. Ela foi lá fazer um orçamento, um projetinho pra mim. Ó, mas tô querendo fazer mais ou menos isso, entendeu? Pedrinha branca, com aquela pedra ali. Olha que lindo. Amor, mas vai ser duas, né? Vai ser essa e a branca só, né? Essa daí. Amor, tem mais aqui. Aqui é bem grande. E vou mostrar pra vocês o... Amor, vamos lá mostrar o coqueirinho que a gente escolheu pra colocar. Ó, nós vamos ter que comprar mais um podocarpo, que ela pediu no orçamento. Ó, mais um podocarpo. E a gente escolheu a média. A gente escolheu esse daqui, ó. Esse coqueirinho que a gente vai pôr lá no centro. Porque daí tem os grandões, né? Os maiores. E tem o pequenininho. Mas o pequenininho eu achei muito pequenininho, entendeu? Então vai ser esse daqui. Né, amor? Vai ser esse, né?
Deixa eu ver. Nossa, amor, você aí tá bonito. Pega lá pra ver. I watch you as you dry. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much? Deixa eu ver. Ah, não sei. Mas tá bonito isso aí também. Mas parece que aquele lá tá mais, amor. E olha esse aqui. Tá. Ô Pedro, você consegue nadar nessa caixa da gona aí? Olha o tamanho. Nossa, morre, né, amor? Vai acabar, Pedro, que lindo. Já you don't know I'm looking with you, everything is complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on. A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. Doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door, yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. There'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. There'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Of 2 degrees and 9 to 5, and I've been working after work since last September. Working after work, yeah. I stay up late on the weekdays. I never tell when we say. I never wanna look back and wish I could have been. I've never got no regret. The hours I've been putting in, so take a chance on faith. Your mind's a boundless place, so take a chance. Take a chance on faith.
take a chance. I never wanna look back. Take a chance. Take a chance on faith. Take a chance on faith. And so
Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost
Nossa, mas muda, né? Sim. Imagina depois, tudo limpinho. Até não dá de andar nessas pedras. Nossa, muito lindo. Ó, gente, agora a gente vai lavar tudo aqui. Nossa, ficou muito lindo. Perfeito. Vai ficar famoso, gente. Escudou o carvão, não deu certo? Ele... Vou lá agora. Não, amor, ele tá esperando você pra ver o... onde vai pôr. Ai, que lindo. Tem água, hein? Nossa, amor, se soubesse, a gente ia pegar no coqueiro maior, né? Não, não, não. Que lindo que ficou. Gente, ó, já finalizamos aqui. O Fernando lavou toda a calçada e o nosso jardim ficou assim. A gente não quis colocar muita coisa pra não ficar muito carregado aqui, sabe? Então ali ficou os podocarpo, aqui ficou o coqueirinho, aí a pedrinha branca, e a gente fez esse desenho aqui. A gente ia colocar a pedra branca aqui, mas aqui suja bastante, né, por conta da calçada. Então daí a gente colocou as marrom na beirada e lá a gente colocou pedrinha branca. E aí a gente deixou esses aqui, sabe? Mas, ó, ficou bem arrumadinho. Ficou, nossa, outra cara. Olha que lindo que ficou. Ó, gente, tava tão feio aquele jardim antes. Meu Deus, tava tudo cheio de terra aqui. Mas tá finalizado. E aqui também tá tudo limpo, ó. Gente, então esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado do nosso jardim, o nosso verdadeiro jardim dos sonhos, porque a gente tinha muito, muito sonho de ter um jardim bem bonitinho aqui na frente da nossa casa, né? É a primeira vista que a gente chega, a gente vê o nosso jardim feitinho, é uma realização pra nós, e eu tô muito, muito, muito feliz, tá? E a gente resolveu, gente, fazer, né? Mandar pedir pra uma pessoa fazer... uma responsável, porque a gente ficou com medo de a gente fazer e não ficar do nosso gosto, não ficar do nosso jeito, porque vocês viram, dá muito trabalho, tem que tirar grama, tem que colocar manta, tem que ter a quantidade certinha, e como ele já tem a experiência, então ficou mais fácil, né? Então eu quero agradecer demais, né, a equipe lá da Quatro Estações, o Garden, né, que é o viveiro que a gente escolheu, quero agradecer demais eles. Quem quiser, gente, eu super indico, tá? Fica aqui na Colombo. E eu vou deixar o Instagram deles aqui embaixo também e o contato deles, tá bom? Eu super indico, lá tem coisas perfeitas. Eu tô pensando em comprar uma jiboia pra mim, pra colocar na minha sala, ali em cima do home. E comprar também uma samambaia pra mim pôr lá no fundo, na área gourmet. E claro que eu vou comprar lá, tá bom? Então, o atendimento deles, eles fizeram um projetinho pra nós, tudo na hora. Atendimento excelente, tá? Então é isso, gente, o vídeo de hoje. Espero muito que tenham gostado. Deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação. E fique ligado que sai vídeo toda semana aqui no canal, tá bom? Até o próximo vídeo. Um grande beijo no coração de vocês e tchau!